Bem, meninas, hoje estamos com várias participações especiais aqui, né? A Tuca, que vocês já sabem que tá aqui de visita pelos outros vídeos e vlogs e tal. E a gente trouxe, ó, os homens também pra cair no meio, pra entrar no jogo. A tag é uma tag bem legal, que acho que foi a Tuca que viu por aí, se inspirou. Eu acho que foi no canal da Camila Cabral, não me lembro, mas não temos certeza. Mas existe, né? Já existe. É, e se baseia no seguinte fato, é um desafio musical, onde cada dupla, eu como uma dupla com a Tuca, feminino, né? Nada a ver, mulheres fortes, unidas, seremos vencedoras. E eles dois também formam uma dupla do sexo masculino. Mulheres vamos contra homens, né? Guerra dos sexos, a Luna ainda está ajudando eles, então se eles ganharem, foi ajuda feminina da Luna, entendeu? Tem que ter um toque de mulheres, né? Eles não vão pra lugar nenhum. Até desculpa, já estão dando. Vou explicar rapidinho pra vocês entenderem como vai funcionar. É, falaremos 5 palavras e eles também falarão 5 palavras que a gente não sabe, vão ser criadas agora, de improviso. E, por exemplo, se eu falar a palavra casa, eles terão 10 segundos para cantar uma música que tenha casa na palavra, na letra da música, entendeu? Então, mais ou menos isso, acho que vocês entenderam. Vai ser um bate ou rebate, quem ganhar, ganha. Então, é uma guerra do sexo, as mulheres vão ser vencedoras, claro. Claro, com certeza, né, amiga? Óbvio, estamos lutando por vocês, meninas aí que nos assistem, e eles lutarão pelos meninos que nos assistem, então tá todo mundo representado. Então, bora. Para o ímpar primeiro, pra saber quem começa. Ímpar. Tá. Ganhei. Ah! A gente começa. Fica aqui. Infelizmente, não. Então, a primeira palavra é... prata. Tinha uma música Luar de Prata, eu acho. 4, 3, 2, 1. Cante ou perde? Não? A prata velha. Perderam. Agora nós que começamos, né? Contra as mulheres. E a música que a gente tava pensando era, era aquela. Chuva de prata que cai sem parar. Tão simples. Tão simples. Tem que existir a música, viu? Pensem na palavra de vocês. Vocês têm que saber a música da palavra. Você tá achando que nós vamos perder, viu? Eu vou cantar da Luna Manha. Litoral. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Lua minha, que ilumina a noite no litoral. É muito difícil. A gente sabe a música. Empatado. É, empatado. Foi, ficou. A outra palavra nossa é cruzar. Ó, pra mim. É segundo, já venceu. E aí, sabe ou não sabe? Eu vou cruzar atrás desse amor. Agora vocês, vocês falam palavras de fazer a música. Não. Parede. Parede? Errou. Vem já. 3. Eu sei qual é. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já foi. Já foi. É com você, Luna. Canta, Luna. Canta, Luna. Canta, canta. A dona aranha subiu pela parede. Subiu pela parede. Foi a Luna. Eu acertei. Sério? Toca aqui, Luna. A dona aranha subiu pela parede. Ninguém vai ganhar, vai me empatar. Rapaz. Nessa agora? Essa foi você que subiu. É a outra palavra, terceira. Voz. Voz. Voz? Rapaz, eu sei todas as vozes aqui na hora, hein? Você não sabe. Pim! Voz. Canta, amiga. Alô. Paz e amor é o que eu quero pra nós. E que nada nesse mundo cale a nossa voz. Você sabia? Não, valeu, porque era vozes. Não, eu falei voz. Voz. A voz eu sabia cantar. Não, era voz o tempo todo. Voz eu sabia o tempo todo também. Bora, legal. 10! Ai, muito difícil. Poxa, acabou. Porque tem a pressão do tempo. Bora, primeiro depois você.
Bebeu água! Tá com sede? Água mineral do Candiar! Você vai ficar legal, amiga. Prende. Eu tava pensando em Raul Seixas, né? É fácil, né? Você acha que eu vou botar Raul Seixas? Você acha que você vai botar água? Será que você vai botar água? Milcia vai ajudar agora. Bora! Acabou. Vamos ganhar. Bora, Milcia! É, bora. Em notas, amiga. Pode aumentar. Você que tem que destravar a vida. Essas meninas ganharem qualquer coisa só com Milcia. Durma! Durma. Eu não vou dormir. Clube é a melhor. Duma. É. Fez. 5, 4, 3, 2, 1. Já. Bora. Pipi, vê seu tempo. Canta. Esse a gente ouve direto, amor. É. Você perdeu. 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 Canta, perdeu. Amiga, canta. Durma bem, me quer. Eu tava querendo só. Eu tava pensando em meu amor. Essa música não existe. Existe, existe. Vocês estão fazendo a composição agora. Fazendo... Vocês estão compondo agora. A lua que eu te dei. Vá, fale. História. História. 1, 2, 3, 4, 5. História de amor, 8, de aventura 9, e de 10, magia. Só ver quem já foi criança um dia. Cachaça. Poxa, cachaça! O amor me pegou. Uma amiga. Tem que cachaça. Faço. Agora a quinta dele. Carente. Carente. Eita, pensa, amiga, que é fácil. 1, 2. Eu tô carente. 3, eu tô. 4, eu tô carente 5, do seu amor. Eu tô carente. Do seu amor. Valeu, Pablo e todo quando mundo. Quando você me deixou, já vai ser vencida. Mulher bonita, já vai ser vencida. Perderam. A gente não. Vê se pode, galera. Deixamos vocês ganharem. 2-1, faz um tadinho. Não tem problema nenhum. Bem, gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Foi divertido e foi bom que a gente ganhou, claro, né? Classe feminina, né, amiga? É, toca aqui, amiga. Classe feminina bem representada. Quem gostou do vídeo, clique em gostei, tá? Segue lá, se inscreve pelo canal da Tuca, que tem outros vídeos que não estão sendo publicados aqui no meu canal pra vocês conferirem, tá? E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Marmelada! Elas pediram pra deixar elas ganhar, viu? Mentira! Marmelada!